I'm going to give strangers 5 euros if they speak a language which I don't speak. Yes, eu falo português, não é um problema para mim. Mas é muito importante para mim, que é muito legal que você fala esses idiomas. Spanish. Por hablar español también, claro. Sí, claro, sí. Entonces no sé seguro. Posso anche parlare italiano, sì, davvero. Molto importante per me che posso praticare le lingue con la gente.